É isso aí, piazada. Agora nós vamos lançar a maior promoção já feita pela Casa Cinta. A gente fez a lona encerada com segredo, que ela fica molinha e dura 4 vezes mais que as outras lonas. E para provar que a nossa lona é boa de verdade, nós vamos dar o dobro de garantia. A Casa Cinta lançou uma marca, Lona Ciazeira. Viu na internet, viu na rodagem, pode saber que é a nossa lona. Então assim, ó, comprou nossa lona que é para aguentar 4 vezes mais, aqui o dobro de qualquer outra marca de lona. E também o melhor preço do Brasil. Se nós não conseguir cobrir o preço de lona encerada dos outros caras, nós damos uma rede de contenção de graça. Rede de contenção, melhor preço aqui no Brasil. Cinta, catraca e corda olhada é aqui na Casa Cinta. Então marque já no telefone, é 419-9704. Nós entregamos em Brasília. Brasil inteiro, pode mandar que nós entregamos. Nordeste, interior de São Paulo, São Paulo, Paraná, Santa Catarina. Nós cobrimos o preço de lona encerada em qualquer lugar. Chega, desconto a R$1.000, R$1.200 mais barato, que é para ajudar o caminhoneiro e o caminhoneiro ajudar nós. Vamos. Ele atrás, baixei a frente. Será que o senhor me tem? O meu estilo é verdureiro e caminhoneiro é o meu dom. Mas enquanto eu viajar, eu vou continuar com a traseira no alto e o bigodinho no asfalto. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto eu viajar, o horário eu não atraso e o caminhão arqueado. Ô Felipe, vamos fazer um vidinho pra gurizada do canal. Ô gurizada, esse aqui é o Felipe, né? O Felipe, o filho do Barão. Boa noite, gurizada. Ô gurizada, e eu agora aqui, ó, eu dei a nossa lolinha pro Felipe. O Felipe vai levar embora pra grande Porto Alegre. Vai virar gaúcha, vai lolinha. Vai virar gaúchinha, lolinha. Eu sei que vai estar em boas mãos a lolinha, né, Felipe? Vai ficar bem cuidada a lolinha. O Felipe gostou desde a primeira vez dela. Eu amo muito ela também, mas eu gosto muito do Barão, gosto muito do Felipe. É só a única coisinha que eu sei que vai estar em boas mãos. E a beleza do que nessa beleza? Ah, Felipe, vai com Deus. Deus abençoe, Felipão. Ah, a Lolinha agora aí, ó. É nóis, tamo junto, cara. Vambora, Lolinha, comigo. Vambora agora. Vai, segura, Felipinho. Tamo aqui, ó, gurizada, Barãozão. Barãozão. E aí, pessoal? Já chegaram agora ele e Felipe carregado lá da nossa linda e bela Cristalina, lá da nossa linda velha garagem, né? Você tem que agradecer muito a garagem, o Nilson Antunes, por tudo que o Nilson faz por nós, né? Você tem de agradecer. E agora nós vamos comer um pãozinho, né, Barão? Que daqui a pouco o Barão e o Felipe vão botar pra chupar gasolina. Temos com o camarão, amanhã já o camarão já tá chegando lá pra carregar, com fedendo assim, né, camarão? E tudo certo. Temos aqui com a mulher do nosso Barãozão, que é a mulher do nosso Barãozão, tomando um chá de urubu, um cafezinho também, ó. Alô, galera. Tchau, Lô! Felipão. Aí com Deus da senhorinha, Felipão. Eita, duro. Barãozão. E aí, patrão? Barãozão. Já vamos rochar pro lindo e belo São Paulo. Eita, doido. Barãozão. Vai com Deus, Barão. Ó, o Felipão. Já bateu, ó. Vou lá agora. Eu vou agora lá. Vai jantar.
Tá, né, gostada? Saindo aqui do lindo e belo Leme. Leme, sentido São Paulo agora. Meia-noite, 47. Bora que bora lá pro Hot Mix, né, gostada? Descarregar a Joaninha. Descarregar a Joaninha. Pipoca já tá no lugar dele, você já sabe, né? Ô, Pipoca! Ô, Pipoca! Pipoca! Dá um oi pra gurizada aí, Pipoca! Bora que bora, Sérgio, senhorinha, tubarãozada. Aí, ó, gurizada, tubarãozada da melancia, da bolinha da água, aí, ó. Ó, o bicudão, mais o 320, os dois carregadão de melancia, ó. 320, aí, mais o bicudão. Cedado! 320, vintão, aí é um caminhãozão, vintão. Tudo que deu lancerinha bem, só a qualquer um, gurizada. Tá bom demais, né? Olha aí, eu roncando o Vitão. Fumado, azulão, né? Tubarãozão ali do Porto Ferreiro, ó, grisado. Olha o azulão, 15, 13, ó. Aí que azulão arrumado, ó. Tubarãozão. Aí em busca do lindo e belo São Paulo. Olha que caminhão, grisado. Vou com Deus lá, padrão. Se cuida aí, tudo de bom. Aí que bichão, ó, gurizada, ó. Olha na preta. Chegamos aqui no Sete Araras, ó, parada aí, gurizada. Tô agora também só passando pretinho, vou passar um pretinho agora aí também. Aí, azulão, gurizada, onde você já tava, ó, azulão. É, pô, pro fechão, hein. E dá dois. Por semana. Tá batendo, ó. Caralho, sai, né? Tá batida nas pneuzinhas. Esperar os dois tubarão, tá tendo um doidão que vai passando. E outro tubarão aí pra não apertar a munhequeira. Estão chegando aí, ó. Tubarão que vai passando. E o outro que... Ah, o outro tá carregado de melancia também. Vai pro Ceasa aí da carreta. Eu vou levar ele até na porta da... Vai entrar na porta do Ceasa, esse doidão da carreira, tô me chamando PX, ó. É, bicho doido. É, bicho doido. Aí, eu comi outro aí. E aí, tubarão? O do Bitrem tá chegando aí ou não? Como é que é o QRA do tubarão? É o Boca da Barra. Tá, um abraço com... pra galera da Barra lá. Um abração aí, seguidores. Um abração aí pra toda a gurizada da Barra aí, tá bom, gurizada? Tamo junto. Vamos acelerar. Tá vindo aí, o menino tá grande no cinto, hein? Você tá doido. Vai esperar o tubarãozão. Olha a senhorinha ali atrás da Gabriela. Aí, ó. Filé da plantinha, ó. Deus abençoe. Da hora. O tubarãozão do B3 já tá chegando, que vai passando, né? Eu falei que é mais ou menos 80 e pouco, né? Ah, é? Carregou na onde essa melancia aí, tubarão? Lá na Barra mesmo, farelinho pra Santos. Ah, tu é o do... Tu é o do Santos, né? Não foi eu que tava falando com você, não. Eu tô ouvindo, só. Ah, tá. É, mas eu vi ali, né? Tá indo pra Baixada. Ah, tô. Mas tu não... Eu falei, mas tu que tá aí... Tu tá, que tem uma pontinha, galera pra trás aí. Tu não pode ir pra Santos? Eu também. Falou comigo ou não? Não era eu. Ah. Eu tô ouvindo. Ah, tá. Só o outro. É, cadê? Eu nem sei mais com o que eu falei, então. Aí que os tubarão passaram reto, então, hein? Ah, já passaram reto. Aí, tubarão usado. Tubarão, lá é mais um. Ah, chegando mais um. Esse aí, ai, olha esse Sancho que falei que ele tava com a melancia. Acho que esse aí que vai pro Baixada também. Vai pra Baixada? Vai fechar o curso, ó. É. Rapaz, ele veio da loucura pra trás aí, você tá doido.
Era pra nós ter parado lá atrás, tá, gurizada? Lá no posto. Eu passei na 40, ele tava lá e ficou me olhando. Eu falei, meu Deus. Outra vez esse cara olhando pra mim, eu falei, vou até no outro posto. Você parou pra você parar? Hã? Ah, eu paguei aí. Você pagou e passou do lado dele? Sim, esse cara olhando pra mim, eu cumprimentei. Mas você tá de boa. E aí, tubarão, só o ouro? Como é que é o carreado do bichão aí? Marimar. Esse é o Marimar, é? Ah, é? Vamos dar um abraço pra ele, deixa eu guardar a martela aqui. Como é que é o nome dele? João Miguel. Oi, João Miguel. Torugo. Um abraço aqui do cabelinho do Tubarão de Ouro. Galera, vamos acelerar. Ah, esse é o Shell que tá carregado de melancia, esse doidão aí, ó. Eu acho sim. Então tem que puxar um pouquinho pra frente, porque senão vai já ver o tubarão. Vamos tirar uma fotinho. Vou tirar aí uma fotinho, tirar. Usa a tela aí, tá gente. Viu? Tu dá uma puxadinha só um pouquinho mais pra frente pra liberar aqui, né? Eu só vou puxar um pouquinho mais pra frente aí. E aí, tubarão, tu que tá com a melancia? Beleza. Ah, saúde. Beleza? Então, tá da onde, patrão? Santa Catarina? Aí eu dou uma loja no cavanhaque, você tá doido. É, já vamos embora. Rapaz, então, nem sabia que era tu, rapaz. Tava ontem assistindo teu vídeo lá. Ah, é, ó, rapaz. É louco, prazer. Nossa, hein? Bora que eu te largo lá na boca lá do tá, carro. Tá na gravação, pô. Deve, tamo gravando aí, ó. Vamos aparecer lá no canal, é? É, vai. É, vai sim. Deixa eu só puxar um pouquinho pra frente. Ah, não, mas aqui o povo já passa, já. Deixa eu guardar aí, ó. Aí, ó, o branquinho bonito aí, ó. Já, ó. O varalzão de ouro. Ó, o 316 aí, ó. Arrumadão, aí, ó. É o do valor, patrão. Frente aqui ligeirinho, só largar aqui na frente. Pipoca, ó, Belinho, só largar um pouquinho pra frente que senão não vai não. Vai que pipoca pia. Essa aqui, como é que é teu carreado, tubarãozão de ouro? Eu tô sem rádio, mano. Não, mas então o teu QRA, como é que é? Não tem. Não tem nome? E o nome? Não tem, Márcio. Ah, esse é o Márcio, verdade. Esse aqui, esse aí é o Márcio do 316 branco. Aí, o Márcio. E agora tem um tubarãozado. E o teu, como é que é, patrão? Tu tá nesse V3zão aí, né? Esse V3zão, você tá doido, Gustavo, de onde tu é, Gustavo? Jales. Jales não é a terra daquele cara que fala os bananão lá, como é que é? Não, lameirão, o cara faz os lameirão lá nesse. Não sei se é nesse Jales. Tal de índio, não sei se é índio. Tal de Jales lá. O cara faz uns bananão bonito lá. E vai pra onde, tubarão? Santos. Ah, vai pra Santos. Era nós que tava falando no rádio, não? Era. Ah, era nós, eu pensei que era. Agora até eu me confundi, gurizada. Não te encaixou toda hora, mano. Não te Agradeço. Eu, se fosse tu, botava o carreado de fofinho. Fofinho, botava de fofinho, né, Guerra? Ah, tá bem. É, já tem o QRA, pô. Tá bem no tá o fofo. Você tá doido. Olha o tubarãozão lá, ó. Da caretona amarela. Esse aí já é o tubarão do P3zão. Eu já me esqueci o QRA dele agora. Vai lá pro Santos. Lá pro Santos, ó. Tá indo pra São Paulo, fofinho. É, fofinho. Que gurizão, olha só. Ô, padrão, daí, padrão. Esse aí é o galera do Saia. Como é que é o carreado, patrão, pai? Mandioca, lá de Mococa. Mandioca, lá do Rio de Belo Mococa. Manda um salve pros meus amigos lá da Rondônia. Agora, pai. Topeira. Rolinho de Moura, lá do Rolinho de Belo Rondônia. Um abraço aqui do cabelinho, tá bom, tubarãozão de ouro? Beleza, o salve que você pediu tá aí, irmão. Tamo junto aí, tubarãozão. Falou, gurizada. E aí, cabelo? Tamo aí se virando, né? Tava aqui com outro, galera do Saida. Como é que é o teu QRA, pai? Teu nome? Isso, Maria, eu não tenho. Teu nome é o Guilherme. É o Guilherme, da onde tu é, Guilherme? Da Guaranese. Guaranese é onde? Minas Gerais. Ah, Minas Gerais? Perto da onde? Perto de Mococa. Ah, tá ali, tá, Nevisa. Abração, tubarãozão. Amarelo, tubarãozão. Tá doido.